e uma boa alimentação é apenas um deles. O repórter Carlos Dias está de volta com as informações. Carlos, conta pra gente aí quais são esses hábitos. Pois é, meu querido Patriota Júnior, de volta aqui no Manhã Cidade. Sábado é dia de conferir ofertas aqui do Unicompra, mas também de algumas dicas, né? Hoje vamos falar sobre obesidade. É um problema que atinge, né, boa parte da população mundial. Parece que quanto mais os anos passam, né? A gente está aqui com a nutricionista também, Abel Queiroz, do Unicompra. Parece que quanto mais o tempo passa, né, Abel, mais pessoas são acometidas pela obesidade. Uns dizem que é por conta da agonia, né, da velocidade da vida. Tem gente que não tem tempo para comer bem, tem gente que é questão genética. Mas assim, quais são as principais dicas? Porque eu vejo muita gente falando o seguinte, Abel: exercício físico. Mas a gente sabe que só exercício físico, sem ter uma boa alimentação, não adianta. Não adianta. Também, se tiver uma boa alimentação e não fizer a atividade física, também não adianta. Tem que ser um combo aí, uma junção de fatores, né, Abel? Bom dia. Bom dia, exatamente. Como você falou, é um problema mundial. E essa semana, no dia 4 de março, a gente comemorou o Dia Mundial de Conscientização à Obesidade. Como o próprio nome fala, tem que haver essa conscientização. Então, existe, como você falou também, o fator genético. É uma pequena quantidade de pessoas que o fator genético vai atuar ali diretamente, mas os principais pontos, os principais fatores da obesidade é realmente a gente ter a conscientização de se alimentar de forma correta e fazer atividade física. Então, esse combo, atividade física com alimentação correta, uma alimentação saudável, vai fazer com que a gente previna ou combata a obesidade. Então, é um problema de saúde pública. Inclusive, esse ano houve uma atualização pelo Conselho de Nutricionistas para combate à obesidade infantil. Então, também muitas crianças, existe um índice muito grande de crianças obesas. Consequentemente, são adultos que não são saudáveis, adultos com doença, né? Então, é importante a família ter essa conscientização, se alimentar bem, fornecer uma alimentação saudável para as crianças. E como você falou, muitas pessoas se queixam pela rotina, pela correria, que não dá tempo de se alimentar. Então, uma importante primeira dica é a gente planejar a nossa semana. Então, a gente sabe como vai ser nossa rotina de trabalho, rotina de estudos, a rotina de levar as crianças para a escola. Então, planejar, tirar um dia da semana para planejar a sua alimentação, a sua atividade física. E diante disso, para quem está na experiência Rádio Cidade, pode ver que a gente colocou aqui uma separação. Do meu lado direito está aqueles alimentos que não são saudáveis, são aqueles que vão estar ali favorecendo a obesidade. Então, alimentos ricos em gordura, em açúcar, em carboidrato, alimentos industrializados, embutidos, vão estar trazendo e favorecendo essa obesidade. Então, hoje fica muito fácil a gente observar, porque a maioria dos alimentos industrializados estão vindo com essa descrição. Então, houve uma alteração na tabela nutricional que exige que os alimentos que sejam ricos em gorduras e ricos em açúcar venham com essa descrição. Então, para quem não tem ali aquela cultura de observar a tabela nutricional, observa a embalagem do produto que já vai ter essa descrição. Então, isso significa que esse alimento não é bom para a saúde, vai estar ali favorecendo a obesidade. E muito se observa que esses alimentos é o que está presente no nosso dia a dia. No lanche das crianças, no nosso lanche, na nossa refeição principal, como almoço e jantar. Então, o ideal é a gente combater. Então, aquela dica, aquele velho ditado: desembale menos e aproveite os alimentos mais naturais. Então, para quem está na experiência, pode ver que o outro lado são aqueles alimentos que não têm a industrialização presente, né? Então, a gente tem as raízes, que é a macaxeira, inhã, batata doce. Pode estar ali incrementando a alimentação do dia completo, como café da manhã, almoço e jantar. As hortaliças, como a gente vem falando, existe a correria no dia a dia. Então, muitas pessoas acabam que não consomem frutas e verduras pelo processo de higienização e de corte. Então, no mercado, aqui no Unicompra, você já encontra frutas fatiadas, salada de fruta, os vegetais e hortaliças já higienizados, cortados. Então, facilita o processo ali no dia a dia. Está acrescentando gorduras boas, sucos que não sejam industrializados, que são ricos em açúcar. Evitar também bebida alcoólica e refrigerantes. E está incrementando ali a sua alimentação
com fibra. Então, arroz integral, macarrão integral, consumir os feijões. Lembrando que os feijões, a gente evitar estar colocando calabresa, charque, a costelinha de porco. Então, fazer ali um tempero mais natural, utilizando temperos naturais, utilizando as verduras, as hortaliças, para estar incrementando o sabor e estar incrementando fibra ali na sua alimentação. O Abel, você estava falando aí, nosso Breno estava mostrando aí, e já veio aqui no ponto, vou dizer, de um lado são as comidas boas e do outro lado as ruins. Agora eu só não sei em qual sentido falaram isso, né? Mas, olhando aqui, tem algumas que são boas, tem umas que eu não sou muito fã não, viu? Mas, Abel, dois pontos que eu queria tocar com você, em relação também a essa questão de obesidade, alimentos que não são tão legais para a saúde. Primeiro, que é uma coisa muito presente na rotina de algumas pessoas, que é a bebida alcoólica, né? Final de semana, até que ponto atrapalha quem está de dieta, quem não está, essa questão da obesidade. E outra coisa, a gente está chegando no período da Páscoa, aí vem aquela questão de chocolate, ovo de Páscoa. Como diminuir, não vou dizer nem evitar, mas como diminuir os impactos desta semana de Páscoa, essa questão de período de chocolate que a gente ganha, como diminuir esses impactos? Exatamente. A gente costuma falar que quem está ali na obesidade, quem está com sobrepeso, às vezes tem essa consciência. Então, para quem tem essa consciência, procura já de agora começar ali, mudar sua rotina, mudar seu estilo de vida, melhorar sua alimentação, melhorar a prática de atividade física, para que quando a gente chegue nesse período de festas, né, vai vir aí a Páscoa, né, o período da Semana Santa, vai vir o São João. Então, são períodos festivos que a gente acaba acrescentando alguns alimentos que não são tão saudáveis para a nossa saúde. São alimentos ricos em carboidrato, em açúcar. Porém, se a gente já tem uma rotina alimentar saudável, uma atividade física praticando rotineiramente, chegar aquele dia especial ali, domingo de Páscoa, eu vou poder consumir uma fração de ovo, uma pequena quantidade, né? Muitas pessoas acabam deixando de comer doce a quaresma toda e quando é no domingo de Páscoa, vai consumir ali de forma exagerada. Então, o importante é a gente ter essa consciência, né? Ter o controle alimentar, praticar atividade física, não deixar de consumir esses alimentos que não são tão bons, mas que a gente gosta, que faz parte das nossas festividades, mas que a gente tenha um controle e a consciência de consumir de forma regrada, de forma adequada. Lembrando que a obesidade em si é uma doença e ela vai desencadear outras doenças. Então, geralmente quem é obeso tem pressão alta, tem diabetes, tem problema ali cardíaco. Então, dependendo dessas consequências da obesidade, aí realmente a gente tem que fazer ali aquela balança, né? Não consumir ou eliminar de forma por completo, dependendo da patologia, ou então ir ali controlando no dia a dia. Ou seja, tudo na vida é equilíbrio, né? Se você vai comer, pode comer, mas uma pequena parte, não o ovo inteiro, porque aí também, né, Abel, já é demais. Agradecer aqui a Abel Queiroz, ela que é nutricionista aqui do Unicompras Caruaru. A gente vai falar agora, porque sábado é hora que o nosso Breno fica feliz, porque sábado é dia de fazer feira para casa. A gente vai bater um papo aqui com o João Pedro, ele que é encarregado de loja, vai trazer algumas ofertas, porque aqui no Unicompras são inúmeras ofertas. Ele vai trazer algumas. João Pedro, bom dia, bem-vindo à Rádio Cidade. Bom dia a toda a Rádio Cidade. Vou trazer algumas ofertas do final de semana. Paleta com osso, o quilo, R$ 15,49. Assim com osso, R$ 15,49. Chambaril, R$ 14,90. Fígado bovino, R$ 8,99. Batata doce, R$ 3,29. Batata inglesa, R$ 5,79. Tomate, R$ 7,79. Macaxeira, R$ 4,29. Energético Red Bull, R$ 7,99. Cerveja Devassa, lata, 473 ml, R$ 3,89. Cerveja Mistel, 473 ml, R$ 3,99. Essas são apenas algumas ofertas aqui do Unicompra. Ou seja, as próprias ofertas são equilibradas, viu, patriota? Você pode levar para sua casa macaxeiro, tomate, mas pode levar uma cerveja, porque no final da semana, né, Breno? Ninguém é de ferro, né? Então, patriota, algumas ofertas. Se você quiser conferir todas, vem aqui no Unicompra, na Avenida Gamenon Magalhães, que aqui é show de ofertas de domingo a domingo, aqui no Unicompra Caruaru, patriota. Tá certo, valeu Carlos pelas informações. Então partiu de compra, o sabadão tá recheado lá de muitas ofertas. 9:49, é hora de falar de futebol. Momento! Momento.